Olha aquilo ali, olha aquilo ali. Eu não conheço essa equipe que tá me fazendo passar essa vergonha. Eu não tô lá, não. Olha aqui, olha lá. Fazendo a Lud dançar. Meu Deus, ela ainda vai botar a música. Ai, meu Deus. Ela vai botar a música. Olha, tu não dá confiança não, tá? Esse é maneira, hein? Gostei. gostou, né? Mas tu dá $1, mas não dá confiança, tá? Olha, estão trazendo luz. Ai, meu Deus do céu. Ensina como se bota. Pra direita. Ei!